vem com a nação zumbi. Nem patins? Não. Não. Tá legal. So kiss me and smile for me.
Veral e você, tudo a ver. Compre o Veral. O Veral, mil e uma utilidades. Eu tenho, você não tem. Eu tenho, você não tem. Quem tomou, tomou. Quem não tomou, tem que tomar. O Veral. Tomou? Uhum.
What do you think about this toddler? Let's go down and have a cab with me, Berlin and L, and Beer Gun and Pagnell and L, and what's Nana? Hello, Dudinho aqui diretamente da Califórnia. Falou que admira muito Todd Lyons. Infelizmente nunca não está competindo porque sua bicicleta quebrou. Mas vamos ficar ali com o Todd Lyons e Domingos Lamar. Pacto Bike, quem fala?
Fala aí, meleca! E aí, rapaz? Como é que tá aí? Ah, tudo, tá tudo ok. O que que eu tenho? O que que você precisa? Eu tenho tudo que você precisa. SM, Haro, Chuin, Monguzi, toda a linha Hoffman. E nacional eu tenho uma das melhores linhas, que é a linha Master, cara. É. Tá beleza, então. Falou! Valeu!
away. Temperatures dropping at the rotten oasis, stealing kisses from the level spaces. Heads are hanging from the garbage bin trees. Mouthwash, jukebox, gasoline. Pistols are pointing at a poor man's pocket. Smiling eyes ripping out of his sockets. Yeah.
Yeah.
senhor Márcio, você foi desclassificado. Nas coisas feitas pelo coração. E quem irá dizer que não existe razão? Eduardo abriu os olhos, mas não quis se levantar. Ficou deitado e viu que horas eram. Enquanto Mônica tomava um conhaque no outro canto da cidade, como eles disseram. Eduardo e Mônica um dia se encontraram sem querer. Conversaram muito mesmo pra tentar se conhecer. Carinha do cursinho de Eduardo que disse: tem uma festa legal e a gente quer se divertir. Festa estranha com gente esquisita, eu não tô legal, não aguento mais birita. E a Mônica riu, quis saber um pouco mais sobre o boizinho que tentava impressionar. E o Eduardo meio tonto só pensava em ir pra casa. É quase duas, eu vou me ferrar. Eduardo e Mônica trocaram o telefone. Depois telefonaram e decidiram se encontrar. O Eduardo sugeriu uma lanchonete, mas a Mônica queria ver o filme do Godard. Se encontraram então no parque da cidade, a Mônica de moto e o Eduardo de camelo. O Eduardo achou estranho e melhor não comentar, mas a menina tinha tinta no cabelo. Eduardo e Mônica era nada parecido. Ela era de Leão e ele tinha 16. Ela fazia medicina e falava alemão, e ele ainda nas aulinhas de inglês. Ela gostava do Bandeira e do Bauhaus, Van Gogh e dos Mutantes, de Caetano e de Rambo. E o Eduardo gostava de novela e jogava futebol de botão com seu avô. Ela falava coisas sobre o Planalto Central, também magia e meditação. E o Eduardo ainda tava no esquema, escola, cinema, clube, televisão. E mesmo com tudo diferente, veio um medo, de repente uma vontade de se ver. E os dois se encontravam todo dia e a vontade crescia como tinha de ser. Eduardo e Mônica fizeram natação, fotografia, teatro, artesanato e foram viajar. A Mônica explicava pra Eduardo coisas sobre o céu, a terra, a água e o ar. Ele aprendeu a beber, deixou o cabelo crescer e decidiu trabalhar. E ela se formou no mesmo mês que ele passou no vestibular. E os dois comemoraram juntos e também brigaram juntos muitas vezes depois. E todo mundo diz que ele completa ela e vice-versa, e nem feijão com arroz. Construíram uma casa uns 2 anos atrás, mais ou menos quando os gêmeos vieram. Batalharam grana, seguraram legal a barra mais pesada que tiveram. Eduardo e Mônica voltaram pra Brasília e a nossa amizade dá saudade no verão. Só que nessas férias não vão viajar, porque o filhinho do Eduardo tá de recuperação. Irá dizer que existe razão nas coisas feitas pelo coração. E quem irá dizer que não existe razão? We'll be right back.
The world is a vampire. Santa Jane, secret destroyers, hold you up to the flames. And what do I get for my pain? Betrayed desires and a piece of the game.
you know, I was wondering, you know, if you could keep on, because the force, it's got a lot of power, and it makes me feel like, it makes me feel like... Keep on.